destinação Paulo Aeroporto de Guarulhos, conexões em parceria com a Delta Airlines, etc.
Tamo junto. Agora tremeu o pé. Se vier no Rio de Janeiro, tem que fazer o pote. Ei, parabéns, valeu, mano. Bola, obrigado aí pela confiança. Valeu. Tamo junto, ó. Galera de Tupia Barreto, Aracaju, Rio de Janeiro. Reflexionar.